elas permanentemente elas estão colocadas, né? E é preciso nós termos maturidade suficiente para entender isso. E eu gostaria de chamar a seguinte atenção: nós acreditamos que esse governo, nós acreditamos que Edmilson Rodrigues tem a marca da participação popular, não como aspecto apenas protocolar, mas tem essa concepção como algo que construiu a sua vida, a sua trajetória de vida, desde o movimento sindicalista, desde militante da igreja. No entanto, pessoal, nós observamos ainda em várias secretarias desse governo que existem pessoas que estão assumindo o bordo de comando dessa secretaria, que ainda vê o tarcelado eminentemente de forma protocolar. E nós precisamos ficar vigilantes disso, porque são coisas básicas, simples, que a comunidade solicita da secretaria e não é atendida. E aí, para nós construirmos uma participação popular, como o próprio prefeito disse, nós não queremos que vocês venham para cá apenas com blá, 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 blá. Nós queremos que a comunidade, que esse fórum, verdadeiramente decida o rumo dessa cidade. E para isso, pessoal, algumas coisas nós precisamos ficar atentos. Nós não podemos admitir que seja apresentado um regimento de confiança aqui e seja empurrado esse regimento sem que nós possamos decidir esse regimento. Porque tem aspectos presentes nesse regimento da Confis que eu sou contrário. E eu não fui escutado para decidir sobre esse regimento. Mas era preciso colocar desde o início isso. Porque foi aprovado o regimento do tarcelado. Nós aprovamos o regimento? Não. O regimento foi aprovado pela secretaria. Foi apresentado para nós. Nós não decidimos esse regimento. E nós não queremos que se repita o mesmo erro que aconteceu com relação a isso. Portanto, nós temos que sair daqui. Temos que sair daqui com indicativo para nós aprovarmos o regimento da Confis. Porque nós sabemos que a participação popular, chamar a população para discutir, é algo problemático. Porque cada um tem sua opinião. Tanto é que nós não... As maioria das pessoas que estavam aqui presentes não conseguiram resistir ao debate. Porque o debate da participação popular é isso mesmo. É complicado e nós temos que ter maturidade suficiente para entender como é que se dá essa discussão. Muito obrigado, pessoal.